sou Natália Binotto, sou de Andradina, São Paulo, interior de São Paulo. E fui convidada pela Renata Araceri para participar desse evento hoje, que foi incrível, conheci pessoas incríveis, foi uma experiência fantástica. Minha receita foi um brigadeiro amargo, que fiz uma torre de brigadeiro, uma árvore de Natal, que o pessoal em casa possa se inspirar, possa fazer para o Natal, possa talvez entrar nesse ramo da chocolataria, que é um ramo lindo. Meu nome é Priscila França, eu não sou de São Paulo, moro aqui há pouco tempo. Eu era servidora pública, larguei tudo e decidi fazer confeitaria. Eu fui morar na França, depois de uma breve carreira aqui em São Paulo, e voltei esse ano com o intuito de aprender a fazer chocolate. Queria trabalhar com chocolate que eu fizesse, que eu desse a minha nota, que eu desse o sabor, que eu desse a textura, que eu fizesse tudo. Então hoje eu faço chocolate desde a amêndoa até a barra. Hoje eu fiz uma guirlanda de chocolate e o intuito é justamente esse, de você fazer algo bem diferente com o que você tem em casa ou com o que você faz do seu chocolate e não usar nenhum tipo de forma. Então, hoje a gente usou uma técnica bem diferente, que é um chocolate feito na água gelada. Então você pode moldar e fazer na água gelada, e isso serve para a base de muitas outras coisas, com frutas secas, que pode ser a fruta seca que você tiver na sua cidade, ou você mesmo pode secar, e pode vender, usando uma técnica bem legal. Olá pessoal, eu sou Mika Sakihama, chefe confeiteira. Trabalho na área quase uns 10 anos. Então, estar participando desse evento, que a Renata me convidou, acho que tem mais ou menos um mês. Ela me convidou, eu me empolguei, porque era uma coisa de Natal, ia estar criando algumas coisas diferentes. E no caso daqui, é um moldezinho de meia esfera, que a gente faz uma bolinha. Então, são desafios que você tem. O chocolate, ele é muito desafiador. E a minha receita, eu fiz uma geleia de cereja, com uma ganache de frutas cristalizadas com rum. É bem Natal mesmo. Então acho que vocês vão poder aproveitar isso para rechear panetone, fazer várias coisas. Então usem a sua imaginação. Meu nome é Lucas Constantini, sou do ateliê que leva meu nome. Tenho uma loja em Montesão, sul de Minas Gerais. E sou de Bueno Brandão. Estou aqui hoje trazendo para vocês uma trufa surpresa de cereja. Uma trufa bem elegante, ficou super bacana. Hoje o festival aqui está super bacana, com muitos profissionais da área de chocolateria. Então tem muito para vocês aprenderem. A minha trufa então é a surpresa de cereja. É uma cereja fresca que é envolta com brigadeiro branco. E aí eu banhei no chocolate, no Calebu. E para finalizar, eu usei o pó dourado para chapiscar, para dar um brilho nela, para compor a receita. Meu nome é Cristina Bonadio, eu trabalho com chocolate há 24 anos. Tenho uma loja aqui em São Paulo dedicada ao chocolate. Sempre procuro coisas novas e acho muito legal esse tipo de evento porque é uma integração entre pessoas que agregam ao nosso conhecimento. Hoje a minha receita foi mostrar para vocês como fazer uma avelã caramelizada. Eu acho muito legal a ideia, dá para a partir da receita, aproveitar inúmeros processos. Essa receita eu aprendi na Lenotre em Paris e no decorrer desses 24 anos eu procurei me especializar aprendendo sempre. E hoje, com esses confeiteiros maravilhosos, eu aprendi mais ainda. Então eu acho muito legal, espero que vocês gostem do evento. Olá, sou Fábio Correia, chefe confeiteiro do Espírito Santo, e tive o maior honra e prazer de participar desse festival de chocolateria aqui na Padaria 2000 e trouxe uma receita incrível de um bombom presente de Natal.
o recheio que eu fiz para esse bombom, né, é um crocante de gengibre com uma geleia de frutas vermelhas, um gel de cataia e uma ganache de chocolate com avelã. E o legal disso, o legal desse evento que nós estamos participando aqui hoje, é que nós, confeiteiros e chocolatiers, podemos trazer várias ideias de tanto de sabores quanto de decorações diferenciadas para você fazer aí no seu negócio, para você aplicar no seu dia a dia na confeitaria, na chocolateria. E então você vai ter uma gama enorme de possibilidades para trabalhar com chocolate. Vai encantar muitas pessoas, vai encantar os seus clientes. Eu tenho certeza que todo mundo vai gostar. Olá, meu nome é Camila Ramos, eu sou de São Paulo e hoje eu vim participar junto com os outros chocolatiers do Festival de Chocolate para a revista Padaria 2000. A proposta da minha produção foi trazer uma árvore de Natal completamente comestível, então por dentro a estrutura da árvore é de chocolate e por fora eu vim montando a estrutura do chocolate misturada com nuts e também nesse chocolate 54% cacau. Eu coloquei um toque de canela, então você consegue sentir um gostinho no fim de canela com essas castanhas, cranberries e damasco. Eu apelidei ela de árvore fit, porque hoje em dia as pessoas estão procurando muito esse tipo de produto. Então é uma forma de você consumir algo delicioso sem sair da dieta. E essa edição da Padaria 2000 vem com uma proposta muito legal com os outros chefs chocolatiers, com as receitas dos outros chefs, que é completamente possível de serem reproduzidas. Então isso que é muito bacana nessa edição, que todos os produtos são produtos altamente vendáveis, com um apelo estético muito incrível e que com certeza vão atrair os seus clientes. Olá pessoal, eu sou o André Uchoa de São Paulo, sou técnico aqui do Dash 2000 e hoje eu estou participando, tive a honra de ser convidado de participar do Festival de Chocolates pela Renata Araciro e hoje eu trouxe uma receita para vocês que é o tablete de Boníssimo. É um tablete de chocolate meio amargo, recheado com o nosso creme de avelãs do Boníssimo e um trabalho de pulverização com a linha de corantes do Color Beat, da Grand Chef. Oi pessoal, meu nome é Renata Araciro e eu já trabalho com chocolate há 20 anos. Eu tenho uma loja com meu nome também, Renata Araciro Chocolates, aqui em São Paulo. Eu sou também embaixadora da Calebô, faz bastante tempo também. Hoje a gente está aqui na Padaria 2000, a gente fez um festival do chocolate, onde a gente convidou 7 chefes na área de chocolataria e de confeitaria para a gente fazer peças à base de chocolate. Então assim, mais bombons, trufas e decorações de chocolate também. O que eu fiz para esse festival? Eu fiz uma guirlanda cheia de fruta seca, né? O que eu fiz nessa guirlanda aqui? Ela não é só chocolate, então não é uma coisa, uma peça dura, né? Então tudo que tem aqui você pode comer. Então assim, nesse produto você não precisa usar molde, né? Molde de policarbonato, molde de aros, o que for. É só habilidade usando a manga de confeitar e um bico pitanga. E tudo que está aqui você consegue aplicar depois nos seus outros produtos. Então, essa foi a minha sugestão. Eu adorei passar a tarde aqui com o pessoal, a parte da manhã toda. Todos nós somos super amigos, todo mundo deu muita risada. Foi um ambiente bem gostoso de confraternização. Espero que vocês tenham bastante dicas aqui.